Opa, galera, tranquilos? Sou o Jotos com mais vídeo pra vocês, galera. E dessa vez, aqui no Minecraft, galera, com a série mostrando texturas, galera. E galera, vocês devem estar percebendo aqui que eu tô num cenário diferente, é isso mesmo. Eu baixei um outro mapa aqui, porque o outro tava bugado quando eu colocava textura. Essas plaquinhas aqui, tipo, caíam. Então, aqui os créditos do cara que construiu esse mapa. Olha aqui, se vocês quiserem passar aí no... ver os créditos, vocês olham aí. Então, galera, esse mapa aqui vai me ajudar bastante, que olha só, galera, ele é bem melhor. Tem até uma simulação difícil aqui também. Tem MLG, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, MLG, eu não vou fazer MLG porque eu não sou muito bom. Tem até uma placa aqui que eu não li. MLG, boa sorte, olha. Muito legal, galera. Você pode clicar pra voltar. Então, galera, é isso. Eu vou colocar a textura e eu já volto, galera. Bom, pessoal, voltei aqui, já coloquei a textura, e essa textura é especialmente pra você que jogou Skywars, galera. Essa textura, que joga Skywars, aliás, né? Essa textura é a Max PVP pelo Ravan, isso mesmo, aquele youtuber lá. Ele fez essa textura aqui pensando bastante nos Skywars, galera. Ela é um pouco mais pensadinha nos Skywars. Eu vou mostrar aqui pra vocês a espada de madeira, a espada de pedra, a espada de iron. Olha que efeito bonito, galera. Olha lá. Muito bonito. Espada de ouro. Nossa, querida. Espada de diamante também tem um efeito bem legal quando passa esse raio aí. Bem legal, galera. Ela também, você pode usar ela pra jogar HG. Olha, aqui ó, a bússola. Tem os detalhezinhos em vermelho. Tem a sopa de cogumelos também aqui, ó. A tigela, não dá pra se confundir, como vocês podem ver. Os cogumelos aqui são... eles não são destacados, porque, como eu falei, essa textura é mais pensada no Skywars, galera. Aqui o cactus, a madeira, o cacau aqui também. E aqui alguns itens, como vocês podem ver. Na verdade, esses itens aqui já estão no meu inventário, menos as armaduras aqui. Como vocês podem ver, as armaduras bem bonitas também. Vou pular pra cá. Aqui eu vou me vestir, ó, né? Armadura de gold pra ver como é que fica aqui, ó. Armadura de gold, como é que fica. Ah, uma armadura de diamante. Pera aí que eu tenho que... ah, depois eu dropo isso aqui. Vou vestir a armadura de diamante, né? Vou dar um F5 aqui pra vocês. Armadura de diamante. E eu vou tirar aqui. Colocar a armadura de iron, galera. Armadura de iron pra vocês. Mesmo, né? A de diamante, de iron e de ouro é mais ou menos a mesma textura, só muda a cor. Aqui é uma simulação difícil, galera. Os baús também eu achei bem bonitos, Skywars, galera. Essa interface também eu achei bem bonita, galera. Essa interface aqui parecendo um bloco de notas. Todas as interfaces aqui são assim. É, aqui são os biomas, galera. Olha o pântano, galera. Essas ervinhas aqui eu gostei demais. Eu gostei bastante aqui. Olha essa Vitória Régia também, bem bonita. Aqui o deserto, galera. Nossa, essa planta aqui. Olha, vou mostrar aqui as partículas do fogo também pra vocês. Quase nem aparece fogo. Vou mostrar aqui as partículas da água aqui. Mudou um pouquinho, né? Ficou mais redondinha a bolha. Aqui, deserto e a neve, né, galera? Aqui a neve pra vocês, né? Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra mostrar mais pra vocês. Bom, eu acho que não. Mas eu vou daqui, você pode pausar o vídeo. Eu vou dar aqui pra vocês verem os itens aqui, ó. Tem bastante item que mudou, né? Praticamente todos os itens mudaram. Olha que bonitos, galera. Gostei dessa textura. Se eu quiser, comentem aí. Olha o arco. Eu tenho que mostrar pra vocês. Eu esqueci de pegar aqui. Tem que mostrar pra vocês a animação do arco. Bem bacana também. Olha o machado de diamante, galera. Careta. Que a pá também. Descer aqui mais um pouco. A armadura de couro de chain também são mais ou menos defaults, né? Massa dourada aqui. Vou jogar Skywars, né? Você vai usar bastante massa dourada. Aqui a carne de porco, galera. É um bacon. Que isso é o quê? Corante, galera. Corante tá bem bonito aqui. Gostei. Cama tá azul. Os potes... ó, tesoura. Tesoura tá meio tesoura mesmo. Os potinhos estão... é, acho que dá feito. Foi esses potinhos aqui. Os ovos estão default. Que eu acho que o resto vai estar default, né? Os livros também estão default, né? Eu tenho que mostrar aqui pra vocês o arco. Olha só que coisa bonita o arco.
Olha lá. Muito bonito essas partículas. Eu gostei pra caramba dessas partículas aqui. Aqui, ó. Vou até pular aqui pra dar mais partículas. Também gostei bastante da textura do arco, né? Olha aqui, galera. E eu vou mostrar também a hotbar. Deixa eu dar um game mode. Não, sempre digito errado. Game mode 0 pra mostrar aqui. Os corações são azuis. E o negócio da armadura também aqui é. É, como eu posso dizer assim? Parece um escudo, né? Parece um escudo, deixa eu dar um game mode. Bom, pessoal, eu terminei aqui o vídeo, só que eu dei esse corte aqui porque eu não vi que tinha essa salinha aqui pra eu mostrar mais uns itens pra vocês, né? Aqui tem espada de chafinas, aqui eu já peguei uma pra eu dar crítico aqui, pra mostrar pra vocês como é que é o crítico da espada de chafinas aqui. É uma cor diferente, né, da espada normal, aqui é azul. Essa aqui é. Se eu conseguir dar crítico aqui, isso é ótimo, né? É vermelho, né? Mas tudo bem, né? Aqui, ó. Aqui é azul, né? Vou matar esse aqui no crítico. Crítico. Beleza. Aqui tem alguns itens pra vocês verem. Aqui, ó. E olha só, galera, que coisa bonita essa bigorna aqui. Eu achei muito bonita essa bigorna. Aqui tem o baú, a mesa de encantamento, eu já mostrei pra vocês. Aqui a fornalha e a crafting table também, que eu não tinha mostrado. Aqui os minérios, galera. Eu não tenho o que falar desses minérios. Eu achei sensacional todos. Menos o carvão, não gostei muito desse vermelho em volta do carvão, mas tudo bem. Eu achei muito bonito também esse bloco de aro aqui. Eu achei sensacional esse bloco de aro, muito bonito mesmo, galera. Aqui a partícula, as partículas das poções aqui são redondinhas aqui, bem redondinhas aqui, ó. Acionando pra vocês, tá acionando aqui pra vocês. E deixa eu voltar aqui. Dá um F5 aqui, F1, vou voar aqui. Então, galera, foi isso o vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar aquele joinha pro. Aquele joinha, né? Pra me ajudar, porque, né? Nosso canal está começando. E se inscreve no canal se você não estiver. Se não tiver inscrito, fique aí ligadão no canal meu e do Rosen, que a gente tá fazendo uma série épica de Pixelmon. Se você não tá assistindo, passe aí nos dois canais, que tem vídeo nos dois canais. Inclusive, o vídeo tá renderizando neste exato momento, o quarto episódio. Que. Não, não vou dar spoiler, galera. Não vou dar spoiler. Só tô falando que a gente fez umas coisas muito épicas no quarto episódio também. E todos os episódios também foram épicos. Então, se você gostou, não esquece de deixar um like. Eu já falei isso muitas vezes. Eu tenho esse problema. Ficou repetindo. Então, valeu, falou e fui!